Um, dois, três, quatro. O choro é um dos primeiros gêneros musicais do Brasil. Ele nasce na mistura da música europeia com a música brasileira, com um jeito de tocar e de sentir do músico brasileiro. Eu vou contar também a história de como nasceu esse livro, O Contrabaixo na Roda de Choro, que é o primeiro livro de choro para contrabaixo escrito no Brasil. Essa linha de contraponto popular que estamos ouvindo agora é uma segunda voz muito criativa usada no choro e que nós acreditamos ter nascido dos instrumentos de sopro como bombardino e oficlete. E Pixinguinha, que é um dos músicos mais importantes da história do Brasil, foi muito influenciado pelo oficlete e no século passado transpôs toda essa riqueza fraseológica do oficlete para o seu segundo instrumento, que é o sax tenor. Isso a partir da década de 40, nas gravações ao lado de Benedito Lacerdo. O violão de 7 cordas absorveu a linguagem dos contrapontos como nenhum outro instrumento no Brasil. No século passado, praticamente todos os violonistas foram influenciados por Pixinguinha e os seus contrapontos. E o que o meu livro propõe é adaptar a linguagem dos contrapontos no choro para o contrabaixo. Esses contrapontos do choro nós chamamos aqui no Brasil de baixaria. Eles fizeram parte da história dos instrumentos de sopro, dos violões, claro, mas também fizeram parte da escrita e do repertório do piano brasileiro. Faço um convite a você, coloque o seu contrabaixo na roda de choro, que além de ajudar o seu desenvolvimento, eu garanto, é muito divertido.